É muito importante o apoio sobrenatural. Estou preocupado com o nosso país. Estou preocupado com o resto de Portugal. Eu, Vieira, quero cobrir Portugal. Obrigado. Falar de português, a felicidade total e o prazer total. Eu sinto-me bem. Vou cobrir. É na caminha, a dormir. Portugal alcatifado. Um país na vanguarda dos outros países. Ok, ok. Pessoal, desculpem lá, tive que voltar. Telefonou-me o diretor dos programas. De facto, houve aqui um pequeno contratempo. Parece que o país está em crise e houve já algumas queixas de algumas televisões concorrentes que o meu programa é demasiado bom. E então o diretor de programas... Pá, eu estava a meio do caminho para a Costa Rica. Vamos apresentar o grande filme de Orgasmo Carlos, Potência. Vai ser a primeira vez em Portugal e no mundo que este filme vai ser mostrado. Muita atenção. Sinto-me fantástico. Então, mas conta lá o que é que aconteceu. Tenho tido ultimamente um conjunto de situações, de sonhos. Sonhos. Conta lá os sonhos. Nos quais me tenho estado a chorar. Sonhos a dormir. Sonhos a dormir e acordados. E acordados. Conta-me os sonhos a dormir. Bom, o meu primeiro sonho a dormir é assim. Naufraguei numa ilha. E... Que tipo de ilha? É uma ilha que ao princípio parece deserto. Parece deserta, mas depois, pouco a pouco, vai-se percebendo que é habitada por mulheres anãs. Ah, sim, diz. Então, que raça é que são as mulheres? Que raça? São, eu acho que... O professor está a ver uns bonecos que se penduravam antigamente nos carros. Ah, já estou a ver. Que abanavam, tinham muito cabelo. Sim. Pronto, é esse tipo de raça. Que engraçado. Mas com maminhas. Claro, mulheres. E deste tamanho. E que me prenderam com linhas e correias para não me mexer. E depois levaram-me à rainha. Mas, espera, prenderam-te ao chão. Elas prendem-te ao chão. Prendem-me ao chão. Mas como o chão é areia, claro. eu consigo tirar aquilo. Só que não tiras, curiosamente. Não, porque estava ali para ver o que é que se ia seguir. Não é por mais nada. Não, não. Eles não há mais nada a inibir-te. Orgasmo. Que eu me lembro... Orgasmo, eu tenho a impressão de que tu não me estás a responder. Não, eu é que me lembro... É sempre a mesma história. É sempre a mesma história, não saímos disto. O que é que te leva a tu não te esforçares realmente... Ok, a verdade, o problema é o pontinho preto que aparece no sonho. Isto é, quando eu estou cercado por centenas daquelas mulheres que me querem oferecer favores sexuais, aparece um pontinho preto no lado esquerdo do sonho, que vai ficando cada vez maior. Em cima? Do lado esquerdo em cima. No céu do sonho? Sim. Depois... Um ponto preto. Que forma é que ele tem antes de começar a crescer? Tem uma forma de um pequeno borrão de tinta da China, redondo. E ele conserva a forma quando cresce? Conserva, vai alastrando e vão-se compreendendo os pingos que esborratam, não é? Que irradiam do centro. Como se alguém os tivesse superado. Não. Isso é muito engraçado. Eu li uma vez uma descrição de um caso parecido com esse, de um homem que era... Bate chapas, no Illinois. Esse homem acabou por matar a mulher, os dois filhos, a sogra, o gato, o cão, o leiteiro, o homem dos jornais e converteu-se ao maometanismo, abriu uma lavandaria em Londres, mudou de identidade e ainda é vivo. É um homem que eu sei que é riquíssimo, é meu doente. E, portanto, eu estou obrigado por segredo profissional a não te revelar quem é esse homem. Ah, já sei quem é. Obrigado por estarem a ajudar-me a salvar o cinema português. Para a semana temos mais. Até já.
candidato a próximo Primeiro-Ministro no lugar do próximo Primeiro-Ministro. Existe agora uma pergunta do jornalista do Expresso Nacional, que é a seguinte. O senhor disse que ia pôr Portugal outra vez como devia ser. O que quer realmente dizer com isso? O que significa esta frase? Portugal como deve ser significa Portugal como... A senhora Merkel tem um sonho bonito para o nosso país. É uma mulher idealista e gostaria de ver Portugal de uma determinada forma. E, portanto, eu tenciono seguir, cumprir esse seu sonho, que é um sonho tão bonito, de uma mulher que trouxe o encanto, o perfume feminino à política europeia. É esse modelo que eu tenciono seguir. Não me diga que não gostaria que Portugal funcionasse todo tão bem como a fábrica da Volkswagen em Palmela. Não me diga que não gostaria. Isto chamam a isto de democracia, isto não tem democracia nenhuma. Isto é uma democracia totalitária, pá. O nosso problema é um problema de regime. O regime está gasto. Está exausto. Com pasta medicinal Coito, você fica feita num oito. Evita e trata as doenças da cona. Pasta medicinal Coito, a fazer merda já há bastante tempo. Estas imagens mostram o que podia acontecer se o Oxigênio Lopes não fosse absolutamente seguro. O Oxigênio Lopes é absolutamente seguro. Situações como as imagens documentam não acontecem com o Oxigênio Lopes. Compra e venda Oxigênio Lopes. Cavalo. O leite em pó que dá estalo. Cavalo. Está de caganeira, beba água da torneira. Está de ressaca, beba água da cloaca. Torneiras de Portugal, 100 anos a roubar.